Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música ao vivo com Brenda Neto e Catulo de Campos, que lançam seu primeiro CD nesta semana. E na semana de aniversário da capital, você também fica por dentro de uma exposição que reúne fotografias do centro de Porto Alegre. E agora nós vamos às dicas de leitura do nosso colega da Rádio FM Cultura, o escritor e jornalista Luiz Gil. E de hoje você começa com um livro infanto-juvenil. Exatamente, Newton. Fedegunda, de Karen Ascioli, lançamento da editora Rocco. O livro é um roteiro de uma peça teatral e a personagem do título é uma menina que se vê diante de sentimentos como medo, coragem e desejo. A peça, inclusive, já foi encenada em Portugal e na França. Fedegunda, de Karen Ascioli, é da editora Rocco. Legal que é uma edição super bacana, as crianças podem estar em contato, né? Exatamente. Com os diálogos, cada cena. E tu sabes, Neto, que existe pouco material teatral para esse público, né? É interessante isso, porque não se publica muito, não se costuma publicar muito, né? Bela iniciativa da Rocco. Gil, e do teatro nós vamos para a TV. É. Como escrever séries, roteiro a partir dos maiores sucessos da TV, da Sônia Rodrigues. A autora é doutora em literatura e tem carreira também como roteirista. O interessante é que ela expõe os conteúdos usando os seriados bem atuais, como House of Cards, Homeland, Dalton Abbey e Ray Donovan. O livro aborda desde os passos iniciais, a ideia, até a redação do roteiro. Como escrever séries, roteiro a partir dos maiores sucessos da TV, da Sônia Rodrigues, é da editora Aleph. Gil, e para fechar, poesia. Pois é, poesia. Terceiro livro do Paulo César de Carvalho. Em Letra Livre, o autor, que é também cantor, compositor e guitarrista, aprofunda seu trabalho de aproximação entre a poesia e a letra de canção. Daí porque o cotidiano e as tiradas bem-humoradas são a tônica em mais de 80 poemas. O nome do livro é Letra Livre, do Paulo César de Carvalho, uma publicação da Oitava Rima. Gil, e todo sábado tem programa Tons e Letras na Rádio FM Cultura. A partir das 11 da manhã, com dicas de leitura, entrevistas e muito mais. Que legal. Bem, e Porto Alegre vai receber a Berliner Camerata no dia 27 de abril para uma apresentação única. O concerto faz parte da tour internacional da Orquestra Alemã. A Berliner Camerata é considerada uma orquestra jovem que já estreou em 2008 com um programa que reunia Vivaldi e Piazzolla. Quem dirige a orquestra alemã é a violonista Olga Pack. O repertório do concerto em Porto Alegre vai ter composições de Vivaldi, Bach, Mozart e Tchaikovsky. Os ingressos já estão à venda. E amanhã, a Orquestra Sinfônica de Porto Alegre começa a série Igrejas, com a execução de uma obra que, desde os anos 70, não era apresentada pelo grupo. O concerto também conta com solistas Elisa Machado e Daniel Germano, selecionados pelas audições do começo deste mês. E eu converso agora com o Daniel sobre essa apresentação. Tudo bem, Daniel? Tudo bem, Newton. Que legal essa possibilidade, né, de estar junto com a OSPA. Enfim, mais de 60 anos de carreira. Verdade. E, enfim, mostrando o teu trabalho em igrejas, no contato direto com o público. É uma situação um pouco diferente daquele concerto que você faz no palco de um teatro, por exemplo, né? Perfeito, é bem diferente, né? O concerto em igreja é um concerto mais sacro, né? Como o próprio local já pregou. A obra que a OSPA vai apresentar é uma obra linda, maravilhosa, chamada Requiem, de Gabriel Fauré, que é um francês, compositor da época do romantismo, e essa composição é uma composição que ela tem uma textura melódica, uma musicalidade muito fácil aos ouvidos de quem não é uma pessoa tão próxima do cenário erudito, assim. Então, mesmo para quem não conhece, quem não está acostumado a ouvir música clássica, é um baita de um programa, assim, uma música muito bela, apesar de falar de morte, né? A composição é muito rica e tenho certeza que vai agradar muito ao público. Daniel, você já tinha cantado antes com a OSPA? Já. Eu já canto com a OSPA assim, há alguns anos, assim, acho que nem contabilizei, mas acho que deve fazer já mais de 10 anos. Assim. Claro, com concertos assim, em óperas também, né, alguns concertos em teatros, em igreja também, há algum tempo. Assim.
Já. E vai estar com você a Elisa, né? Vai estar. Tem sido esse processo de ensaios? Que é maravilhosa. A Elisa é uma soprano, eu considero das melhores sopranos do Brasil, assim. Ela é realmente muito boa, uma técnica apuradíssima. A regência do concerto vai ser do maestro Manfredo Schmidt, que também dispensa apresentações. É, eu acho que é um trabalho muito cuidadoso. O coro sinfônico da OSPA está muito bom. Tá, sempre esteve, mas está com um requinte, assim, uma qualidade, um entendimento da obra muito apurado. Então, eu posso dizer para quem for assistir, que vai, enfim, vai ser um concerto gratuito, né? Então, mais um chamariz assim, para prestigiar. Mas principalmente pela beleza da música, pela facilidade com que ela entra nos ouvidos e nos olhos, né? Pela execução maravilhosa da orquestra. Então, espero que todos compareçam, que vai ser um programa imperdível. Daniel, vocês estão há quanto tempo já ensaiando? A gente está ensaiando, eu particularmente estou ensaiando desde agora o final da semana passada. Né? Foi uma obra que eu já fiz, inclusive, com o Coral Porto Alegre. E eu estou ensaiando desde o final da semana passada, mas o coro já está ensaiando, creio eu, há cerca de um mês, assim, uhum. Mais ou menos esse período, né? O maestro Manfredo, o diretor Evandro Matei, são muito cuidadosos nisso, né? Em fazer um trabalho muito aprofundado e refinado para que tenha. E o bacana também é que é uma obra que não está sendo apresentada, pelo menos pela OSPA, há algum tempo, né? E a possibilidade de se conhecer outros repertórios. Exatamente, exatamente. Como eu disse, assim, a OSPA tem essa tarefa, eu acho, social também, né? E cultural, de levar ao público coisas que elevem, assim, a questão da arte mesmo a um nível mais profundo, né? E Fauré cumpre essa função de uma maneira magistral, assim, porque ele foi um compositor fantástico, dos maiores compositores da França, foi aluno de Saint-Saëns e, enfim, ele é um compositor festejado até hoje e principalmente pelo Requiem, que é uma obra fantástica. Daniel, muito obrigado pela tua participação aqui. Lembrando, então, que a OSPA, a série Concertos em Igrejas, acontece este concerto amanhã, às 8h30 da noite, na Igreja da Ressurreição, na Avenida Nilo Peçanha, 1521. E a exposição fotográfica Olhar Poa está em cartaz até quinta-feira, dia do aniversário de Porto Alegre, aqui no centro da capital. A mostra conta com registros de 20 ângulos diferenciados de Porto Alegre, que em conjunto propõe um outro olhar sobre o centro da cidade. À medida que tu vai fotografando, tu vai exercitando o olhar. Tu vai percebendo as coisas de uma maneira diferente. Então, às vezes, não, nem precisa nem uma viagem. Dentro do teu ambiente mesmo, tu consegue enxergar coisas diferentes. Nós temos aqui, então, um local que normalmente é difícil ser fotografado. É uma vista de cima da torre do gasômetro. Nós temos uma tomada de cima do mercado público em direção à Prefeitura de Porto Alegre, tá? É uma tomada um pouco diferente também. Bom, o Centro Histórico a gente conhece pouco, né? Tem tantos prédios maravilhosos, tantas coisas acontecem no Centro Histórico, né? Eu acho que essas fotos retratam porque elas têm ângulos diferentes, têm significações diferentes, são criadas pelo próprio fotógrafo na hora da captura da imagem. 16 fotógrafos mostram possibilidades na observação de espaços e trechos importantes. A minha foto foi do Memorial do Rio Grande do Sul, né? E é bom que a fotografia te permite um olhar mais atento, que as pessoas, apesar do movimento que tem no centro, as pessoas sempre passam na correria do dia a dia e não conseguem olhar os detalhes, né? E eu busquei isso com a foto, né? Mostrar um olhar mais com calma e os detalhes para as pessoas poderem apreciar. Eu quero mostrar, na verdade, a praça, que é o povo, pedindo acesso à justiça, a Temes, que é o judiciário. Então, esse é o meu olhar da Praça da Matriz para o Palácio da Justiça. O aprendizado da fotografia faz isso. Normalmente, quando a gente começa a aprender fotografia, a gente começa a enxergar as coisas diferentes. A gente percebe a luz diferente, a textura dos objetos diferente. E o grupo Povo da Rua volta a Porto Alegre para duas apresentações do espetáculo Os Dez Mandamentos
da capital nessa semana. Eu converso agora com Evelise Mendes, diretora da peça, e a atriz Rochelle Luiza. Tudo bem? Sejam bem-vindas. Evelise, a gente já conversou sobre o espetáculo. Estreou há quanto tempo? Então, estreou em final de 2013. Foi um processo de 4 meses de criação. Um processo bem coletivo, digamos assim, entre eu, que também atuo na peça, os outros atores, o cenógrafo, figurinista, né? E qual é o partiu de que ideia essa montagem? Ela partiu... A gente tinha muitas... como posso dizer? Questões. Muitas questões sobre a criação da cidade, né? Como elas foram criadas. E aí a gente quis falar principalmente sobre Brasília, o modo que ela foi criada, que agora vai estar fazendo 55 anos. Que é uma diferença, que Porto Alegre está com 234 anos, 234, eu acho, né? Comemorando o aniversário agora. E... A gente está vendo imagens do espetáculo, né? Porque o espetáculo que trabalha na rua, né, Evelise, ele tem essa dinâmica muito interessante, né, de um espetáculo que começa a se apresentar, o público vai chegando, as pessoas vão passando, algumas param, ficam 5 minutos, outras continuam, ficam um espetáculo todo. E para o ator isso é uma questão muito desafiadora, né, de fazer o foco para si, enfim. Sim, foi um grande desafio. E aí, durante a criação, a gente, como a Rochelle falou, assim, a gente trouxe questões nossas com essa questão da cidade, né? Esse modelo de cidade, que será que serve para o convívio humano? Será que esse modelo de cidade não serve só para a circulação de mercadorias, de dinheiro? Então, tudo isso a gente trouxe para a criação da peça e parodiando com os 10 mandamentos da Bíblia. 10 mandamentos da Bíblia. Então, a gente acabou criando essa história, que é a saga de um povo em busca da sua terra prometida e que acaba não dando certo porque, enfim, o ser humano, ele é complicado, digamos assim. Complexo. É complexo. A peça, ela é dividida em duas partes, né? Que a gente chama de primeira e segunda parte. Mas ela leva, principalmente, de um tempo a outro, assim. E... Quando, acho que essa gente... mudança de tempo também tem uma passagem de local, esse, tem um deslocamento. Sim, a gente atravessa o Mar Vermelho. Enfim, é só vendo para ver a maluquice que a gente criou. A gente, nessas duas partes, tem diversos jogos que se repetem, tanto na primeira como na segunda. E claro que com o desenvolvimento da história, ela se repete com outras intenções na segunda. E isso vai mostrando como os valores também vão mudando com o tempo. Eu acho que a gente foi feliz até de, no final da peça, encontrar uma maneira de instigar o público a pensar o que leva ele hoje, como cidadão, como pessoa, o que impede, aliás, ele hoje, de se perguntar o que são essas maneiras de... Como está mudando sua maneira de pensar e de viver? A questão da cidade é uma questão que envolve todos nós, envolve a questão da ocupação de espaços públicos, né? Mas, em geral, a gente pensa a cidade como aquele núcleo central ali, né? Que seriam os centros históricos, ou pelo menos também nesta relação de poder e dinheiro, né? Onde as coisas acontecem e se movimentam. E, no caso do espetáculo de vocês, vocês vão agora estar apresentando nas periferias, né? Por exemplo, amanhã, a partir das 7 horas da noite, está lá na Lomba do Pinheiro, né? Quer dizer, também constrói uma outra relação de pensar. Sim, sim, inclusive, antes das apresentações, a gente chega mais cedo para ver o local, porque, enfim, a gente tem toda uma interação com o espaço, né, que a gente se propõe, então... Às vezes acontece de chegar atrasado, né? Assim, chegar em cima da hora para apresentação e aí, bom... Enfim, acho que o espetáculo ele procura interagir com o espaço e com as pessoas, com a cidade. Você já tinha apresentado em locais periféricos o espetáculo? Né? Sim, assim, a gente circulou no final de 2013 por algumas... pela região metropolitana de Porto Alegre, então a gente foi Alvorada, foi Cachoeirinho, Gravataí. Aí, na quinta, a gente vai apresentar no bairro São José, às 13h30 da tarde.
E aí depois a gente circula para outras capitais, que foi um projeto que a gente ganhou do Funarte, Artes na Rua 2013. Então a gente vai para o Rio de Janeiro, São Paulo e Brasília. E a coincidência é que, bom, aqui, essas duas apresentações que a gente vai estar fazendo essa semana aqui em Porto Alegre, são também, fazem parte da comemoração do aniversário de Porto Alegre. E lá em Brasília, as nossas duas apresentações vão fazer parte da comemoração da cidade do aniversário de Brasília. A gente começa no aniversário de Porto Alegre e encerra no aniversário de Brasília. Parabéns aí pelo seu turnê, então. Obrigadão pela presença de vocês aqui, tá? Obrigada. Bem, a Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta num instante. Que prazer receber vocês aqui. Prazer. Bem, a nossa música ao vivo de hoje é com Brenda Neto e Catulo de Campos. Ele lança o seu primeiro CD, Cantos e Rimas, em um show nesta quinta-feira aqui em Porto Alegre. A música de vocês falava assim, que cheiro tem a música, né? Sim. E que cheiro tem a música de vocês? A gente busca fazer essa pergunta, né? É a faixa que abre o nosso CD, porque desde que a gente começou a tocar, a gente ia tocando, fazendo as nossas músicas e, de repente, começamos a perguntar, né, mas o que, que é, afinal, o que, que a gente está fazendo? Né? Então, essa letra do Rodrigo Prates, ele fez para a gente, e é uma coisa bem interessante, é uma questão bem interessante que a gente procura tentar responder. Né, Brenda, há quanto tempo de parceria aí, de vocês dois? Uns 4 anos, quatro, né? Anos. Eu comecei com 9 anos na Academia de Música Rima, em Osório, e eu comecei fazendo violão, e até então me encantei pela música, comecei a cantar para acompanhar o violão, né? E aí foi isso, adorei. A gente resolveu criar essa banda, em homenagem ao Cordas e Rimas dos anos 70. O nome do grupo é Cordas e Rimas, porque é o grupo que o meu pai tinha na década de 70, com o Zé Caradipe e outros músicos da,
da época. E a gente, quando a gente começou a tocar junto, a gente resolveu fazer essa homenagem, né? Cordas e Rimas, em homenagem a esse grupo. Olha, tá aqui o CD, né? São 14 faixas. Como é que foi a produção dele? Bom, são vários artistas, os autores que a gente buscou, é uma coletânea de artistas amigos, né, de consagrados, né, que nos autorizaram a fazer essa gravação. E a gente brinca assim que a gente é uma nova MPG, que a gente está tentando fazer a música popular gaúcha renascer. Né? Então, tem uma coletânea, quase todos os autores são gaúchos, né? E são músicas... Humberto Gessinger, Cleiton Clédio, exato. Zé Caradípia, que está aqui no estúdio também, cadê o Zé, está ali. Enfim, né? Caio Martinez, tem essa ponte, né, entre compositores de uma geração, de outras gerações, e isso, compositores de uma atual geração, né? Isso é muito legal. É um trabalho legal, porque a gente buscou essas músicas de gerações diferentes, tem pelo menos 3 gerações de autores, a gente buscou fazer no nosso estilo essas 3 gerações. Por exemplo, agora Amor de Criança, que a gente vai escutar, é do Caio Martinez e Christian Spirandir, né, que são compositores jovens, né, isso, da atual isso, geração. Né? Isso, Christian Spirandir, que é o responsável pelos arranjos do nosso disco, um excelente músico lá do litoral também. Legal, vamos ouvir então. Vamos lá. Já te contei meu segredo, o frio na barriga, uma vontade antiga, amor de criança. Já te falei do relógio, a preguiça das horas, e me sufoca a demora na tua espera. Murmurei pra de longe, por tua causa eu desperto, e o mês de maio está perto, trazendo esperança. Já mergulhei nesse sonho, já aprendi tua dança, a ansiedade sincera, feito amor de te falei do relógio, é a preguiça das horas, e me sufoca a demora na tua espera. Já murmurei pra de longe, por tua causa eu desperto, e o mês de maio está perto, trazendo esperança. Já mergulhei nesse sonho, já aprendi tua dança, a ansiedade sincera, feito amor de criança, feito amor de criança, feito amor de Bem, o show de lançamento do CD Cordas e Rimas acontece agora, quinta-feira, lá no Centro Cultural da CE, Érico Veríssimo, Rua dos Andradas, 1223. Quem vai estar com vocês nesse show? Uma galera, né? É, uma banda grande, o pessoal que gravou o nosso CD. Então, vamos começar, vou ver se eu não esqueço de ninguém. Na guitarra, o Yuri Correia. Nos teclados, o Christian Spirandir e o Patrick Herzog. No contrabaixo, o Cri Ramos. Na viola e no violão, o Mário Tressoldi. Na bateria, o Lucas Brown.
e na percussão o Rodrigo Reis. Convidados especiais também? Convidados especialíssimos. Os nossos padrinhos, o Zé Caradípia e a Loma, vão cantar músicas com a gente, além de uma participação especial do grupo Cordas e Rimas da década de 70. Ah. Vai ser muito legal. Eu imagino, não, só emoção, né, para vocês, porque também fazer um trabalho como uma produção independente também faz com que você tenha muito esforço, né, para colocar o trabalho na rua, né, desde os momentos de pré-produção, a gravação em estúdio, enfim, né, e esse momento lá de colocar o show de lançamento é o coroamento de toda essa batalha, né. Com certeza. E quem quiser conhecer o trabalho de vocês, pode encontrar também, então, informações no site cordaserimas.com.br. Há também ali links para poder procurar o CD e com tudo. Com certeza, com certeza. Dá para buscar o CD pelo site. Tem a nossa página no Facebook também, facebook.com/cordaserimas. E tem bastante informações, bastante fotos e coisas que a gente tem de divulgação, material de divulgação lá. Ah, que legal. Muito obrigado pela participação Obrigada. De vocês aqui no Estação obrigado. Cultura. Sucesso aí nessa trajetória. Depois deste show, aqui em Porto Alegre, tem alguma coisa programada? Por enquanto, ainda não, mas a gente está, estamos nos, né, buscando. Ah, muito legal. Então, para encerrar, qual é a canção? Nós vamos tocar Terra de Gigantes, do Humberto Gessinger, né, que a gente tocou essa música para ele, né, e ele depois nos autorizou a fazer a gravação no nosso CD. E foi um motivo de muito orgulho para nós. Ah, muito legal. Obrigado pela participação de vocês. Obrigado. O Estação Cultura de hoje fica por aqui. A gente se vê na próxima edição. Tchau. Todo é uma...